pra descer a moto. Bom dia a todos. Pauta da segunda reunião ordinária. Pauta da sétima reunião ordinária do segundo período legislativo realizado nesta quinta-feira, dia 17 de maio de 2018. Cumprimento excelentíssimo, colegas vereadores, senhoras e senhores aqui presentes, havendo número legal e sua proteção divina, declaro aberto os trabalhos da sétima reunião ordinária. Registro as ausências do vereador Bena Júnior e do vereador Ailton da Boa Vista. Iniciaremos nossas atividades com a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada, para o qual convido o primeiro secretário para fazer a leitura e todos ficarem de pé. Bom dia a todos. Vou ler em Mateus 18, de 21 a 22. Quantas vezes se deve perdoar a um irmão? Então Pedro, aproximando-se, lhe perguntou: Senhor, até quantas vezes meu irmão pecará contra mim? Que eu lhe perdoe? Até 7 vezes? Respondeu-lhe Jesus: Não, te digo que até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Amém? Início do pequeno expediente. Com esse pronunciamento divino, declaro aberto os trabalhos dessa sessão da Casa Legislativa. Dando prosseguimento aos trabalhos dessa sessão, que o primeiro secretário faça a leitura do expediente do dia. Leitura da ata referente à reunião do dia 10 de 5 de 2018. Ata da 6ª reunião ordinária do 2º período legislativo, realizada no dia 10 de maio de 2018, a partir das 9 horas, no prédio da Casa Manuel Joaquim da Silva, sede do Poder Legislativo, localizada na rua Desembargador Felizmino Guedes, número 2, centro da cidade de Cupira, no estado de Pernambuco, sob a presença do senhor Ricardo Tobos Campina da Silva e demais vereadores presentes, Davi Marques de Amorim, Maria Josélia de Macena, Adjailson Batista da Silva, Cícero Hernando de Melo, Cícero José da Silva, José Edivan da Silva, José Adriano de Melo, Ailton José da Silva e Josenildo Bena da Silva. O presidente solicitou que se registrasse a ausência justificada do vereador Edinaldo José da Silva. O presidente invocou a proteção divina, saudou aos vereadores de público presente, verificou coro e, havendo número legal, declarou aberto os trabalhos da 6ª reunião ordinária do 2º período legislativo. O presidente convidou para compor a mesa diretora o vereador José Adriano de Melo para assumir como segundo secretário em substituição ao vereador Naido Farelo. Prosseguindo, o presidente, rogando a proteção divina, iniciou as atividades com a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada, para o qual convidou o vereador Davi Marques de Amorim, primeiro secretário, para proceder a esta leitura, convidando a todos a ficarem de pé.
Em seguida, o senhor Davi Amorim procedeu à leitura de Salmo 6, de 1 a 4. Dando início ao pequeno expediente, o senhor presidente autorizou o senhor Davi Marques de Amorim a proceder à leitura da ata da reunião anterior, do dia 3 de maio, restando conforme foi aprovada e assinada pelos presentes. Em seguida, autorizou o primeiro secretário a proceder à leitura das missivas colacionadas para esta reunião. Convite da Igreja Nossa Senhora de Fátima para participar no dia 17 de maio, na noite mariana. Ofício número 65/2018, oriundo do Poder Executivo, encaminhando o anteprojeto de lei número 126/2018. Ementa. Criação da Junta Médica. Anteprojeto de lei número 126, criação de Junta Médica. Ofício número 66/2018, oriundo do Poder Executivo. Indicação de líder do governo da Câmara de Vereadores. Projeto de lei número 122, ementa. Autoriza concessão de auxílio transporte aos estudantes de curso superior e curso técnico da outras providências. Requerimento número 18/2018, de 9 de maio de 2018, da Lava da Vereadora Maria Rosélia de Macena. Dando início da ordem do dia, foi apresentado o projeto de lei número 126, ementa. Dispõe sobre a composição, organização e funcionamento da Junta Médica Oficial no município de Cupira, no estado de Pernambuco, da outras providências. Lei Municipal de número 122/2018 e seus vetos. Dando continuidade, o presidente informou que as matérias apresentadas serão encaminhadas para análise e parecer das comissões. Em seguida, convidou a vereadora Maria José de Macena para apresentar o requerimento de número 18 de sua autoria. Com a palavra, a vereadora Maria José de Macena, que cumprimentou a todos presentes, e em seguida, solicitou do prefeito do município, José Maria Leite Macedo, a requalificação do trânsito no centro da cidade de Cupira, devido ao grande fluxo de veículos nas ruas do centro da cidade de Cupira, com má sinalização de trânsito, inclusive com inexistência de faixa de travessia de pedestre que geram uma enorme possibilidade de ocorrência de acidente de trânsito. Relatou acidente ocorrido recentemente na rua Adeval Jurema e o difícil tráfego de carros e pedestres na rua Pedro Manuel Pereira por trás do mercado público, principalmente nos dias de feira livre. Finalizou pedindo apoio para a aprovação do requerimento e prestando homenagem ao Dia das Mães. Factou a palavra, ninguém fez uso. O presidente parabenizou a vereadora autora por trazer em seu requerimento a problemática do trânsito de Cupira e informou que o prefeito José Maria Leite Macedo designou para coordenar os trabalhos referentes ao trânsito de Cupira o ex-vereador desta Casa Legislativa, o senhor Lenilson Vicente. Colocou o requerimento em votação. Requerimento número 18 aprovado por unanimidade. Dando início ao grande expediente, informou que estavam inscritos para o tema livre os vereadores Josinildo Benet da Silva, José Edivan da Silva e Cícero Hernandes de Melo. Com a palavra, o vereador Josinildo Benas usou a palavra para falar da importância de transmissão da reunião através do Facebook para que os cupirenses fiquem informados das matérias que tramitam nesta casa e conhecer o trabalho desenvolvido pelos vereadores. Com referência à manifestação da ata, esclareceu que não tumultuou a reunião, apenas reivindicando documentos que a Casa Legislativa não pode deixar de fornecer quando solicitado. Citou os artigos 90, 91, 93, 100 e 102 do Regimento Interno e que o presidente encerrou a reunião antes da conclusão do pedido de intempo da ata em que solicitou a retificação do texto, deixando a leitura para a próxima reunião. Finalizou prestando homenagem às mães de Cupira. O presidente informou que toda a documentação solicitada desta Casa Legislativa é fornecida e, para constar os mesmos, são protocolados. Pediu que fosse registrado em ata que o vereador Josinildo Benes da Silva criticou, dizendo que o presidente estava falando besteira. Em seguida, o vereador Josinildo Benes pediu para que registrasse em ata que o presidente falou que ele havia faltado com respeito com os demais vereadores e enfatizou que, em momento algum, faltou com respeito. Convidou o vereador Zé Edivan da Silva para fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador Zé Edivan cumprimentou a todos os presentes. Usou a palavra para lembrar que o Dia das Mães coincidiu com o Dia de Nossa Senhora de Fátima e convidou a todos os presentes para participar da quermesse na Igreja Nossa Senhora de Fátima de sexta a domingo próximo. A arrecadação será em prol da reforma da igreja. Em seguida, falou da importância da Rádio Agreste FM, inaugurada em 13 de maio de 1989,
para o desenvolvimento do município. Finalizou prestando homenagem às mães. O presidente convidou o vereador Cícero Hernandes para fazer uso do tema livre. Com a palavra, o vereador Cícero Hernandes de Melo usou a palavra para agradecer a Deus pelas etapas vencidas e ao prefeito Zé Maria Leite Macedo pela indicação da liderança do governo nesta Casa Legislativa. Ressaltou a seus pares que irão permanecer unidos, coesos e emanados em prol da sociedade cupirense. Colocou-se à disposição para estudo dos projetos e do que se fizer necessário. Solidarizou-se com o vereador Zé Edivan, esclarecendo que em momento algum houve desacato ou crime. Apenas o vereador expôs sua opinião. Parabenizou as mães em nome da representante das mulheres na Câmara dos Vereadores, a vereadora Maria José de Macena. Informou que o concurso público de Cupira foi liberado pelo Tribunal de Contas de Pernambuco, que os inscritos não necessitam de nova inscrição. Finalizou agradecendo o espaço. Prosseguindo, o presidente determinou que desse os encaminhamentos necessários às matérias aqui apresentadas aos órgãos e destinatários competentes, conforme determina o regimento interno desta casa. Assim, nada mais havendo a tratar, o senhor presidente Ricardo Tobos Campina da Silva agradeceu a Deus e à presença de todos, declarou encerrados os trabalhos da sexta reunião ordinária do segundo período legislativo, convocando os vereadores para a próxima reunião, a realizar-se no dia 17 de maio, às 9 horas, na Casa Manuel Joaquim da Silva, sede do Poder Legislativo do município de Cupira, no estado de Pernambuco. E eu, Davi Marques de Amorim, lavei a presente ata que lida e aprovada, segue pelos presentes, assinada. Acho que está conforme. Vou pegar essa assinatura aqui, socorro.
Ante projeto de lei número 126/2018, 2 de maio de 2018, ementa. Dispõe sobre a composição, organização e funcionamento da Junta Médica Oficial do município de Cupira, no estado de Pernambuco, e da outras providências. Comissão de Justiça e Redação, parecer ao outro projeto de lei número 1. Comissão de Justiça e Redação, parecer ao projeto de resolução número 1/2018, 2 de abril de 2018, oriundo do vereador Ricardo Tobos Campina da Silva, ementa. Direito constitucional, regimento interno, possibilidade. Dispõe sobre a outorga de título cidadão cupirense ao ilustríssimo radialista Valderlin Francisco Damasceno Santos e da outras providências. Comissão de Justiça e Redação, parecer a mensagem de veto número 1/2018, em referência à emenda substitutiva número 1/2018 do projeto de lei número 120, de 5 de fevereiro de 2018, oriundo do chefe do Executivo Municipal. Ementa, veto por interesse público, veto político, conflito entre o quantitativo de alunos beneficiados com auxílio transporte, bem como definição do percurso. Parecer. Esta Comissão de Justiça e Redação recebeu do senhor vereador presidente Ricardo Tobos Campina da Silva, em tempo regimental, para análise e elaboração de parecer acerca de legalidade e constitucionalidade do veto. Emenda 1/2018, emenda substitutiva de propositura do vereador José Nildo Bernardo da Silva, que alterou o artigo 1º do projeto de lei número 120/2018. O veto estabelece que, com a emenda apresentada e aprovada, haverá redução de 405 vagas para 400 vagas, ou seja, a Casa Legislativa reduz o quantitativo de auxílio. O veto estabelece ainda que a emenda apresentada e aprovada retira a definição do número de vagas por cada município, o que, segundo o veto, faz colisão do artigo 1º com o artigo 6º da Lei Municipal. O transporte universitário não é um dever expressamente previsto da Constituição Federal como sendo do ente municipal. Contudo, é um direito social onde o Estado, independente do ente, deverá assumir assistência ao transporte, velando assim pelo princípio de dignidade da pessoa humana. É evidente que é de interesse deste município estabelecer entre seus munícipes condições de transporte deste, para favorecer e facilitar a busca pelo conhecimento. Em relação a redução do quantitativo de vagas, a Câmara estabeleceu por bem do erário público a redução do quantitativo, entendendo por suficiente o número de 400 vagas para atender o número do auxílio transporte. Com relação à definição do número de vagas por cidade, a Câmara estabeleceu que a limitação poderá afetar outros alunos que busquem o auxílio transporte para as cidades de Palmares e Garanhuns e não haja mais bolsa, restando assim bolsas apenas para a cidade de Caruaru, forçando então o aluno a optar por curso na cidade de Caruaru. Outro sim, não há incompatibilidade entre o artigo 1º apresentado pela emenda, que estabelece as 400 vagas, com o artigo 6º, que estabelece os valores por cidade, pois, perfeitamente aplicável de forma conjunta, os dois artigos, não havendo, portanto, fundamento jurídico para alegação de tal conflito na mensagem de veto número 1/2018. Pelo exposto, a mensagem de veto número 1/2018, em referência à emenda substitutiva número 1 do projeto de lei número 120, sob análise, apresenta-se de acordo com as normas e regulamento, não apresentando nenhuma inconstitucionalidade. Assim sendo, não havendo óbvios para sua apreciação, e sendo assim, manifestamos favoravelmente para seguimento ao plenário para discussão e votação. Sala das Comissões, em 10 de maio de 2018, Davi Marques de Amorim, vereador, relator. Parecer da Comissão de Justiça e Redação, ementa, veto por interesse público, veto político, veto jurídico, definição acerca da análise da situação econômica. Parecer, esta Comissão de Justiça e Redação recebeu do excelentíssimo senhor vereador presidente Ricardo Tobos Campina da Silva, em tempo regimental, para análise
e elaboração de parecer acerca de legalidade e constitucionalidade do veto. Emenda número 2/2018, de propositura do vereador Josenildo Bernardo da Silva, do vereador Ailton José da Silva, do vereador Davi Marques de Amorim, do vereador Naide Farelo e da vereadora Maria Josélia de Macena, que alterou o artigo 1º, que alterou o inciso 1º do artigo 4º do projeto de lei número 120/2018. Pela redação do artigo 1º do projeto de lei número 120 é mantido pelo veto número 2/2018, temos artigo 4º. A análise da situação econômica será realizada anualmente, inclusive com a possibilidade de realização de novas entrevistas individuais e visitas domiciliares, conforme serviço social considerar necessário. Pela redação do artigo 4º, dada ao projeto de lei 120 pela emenda substitutiva, temos a análise da situação econômica será realizada anualmente. Pelo exposto, a mensagem de veto número 2/2018, em razão à emenda substitutiva do anteprojeto de lei número 120, sob análise, apresenta-se de acordo com as normas e regulamentos, não apresentando nenhuma inconstitucionalidade, assim sendo, não havendo óbvio a sua apreciação, e sendo assim, manifestamos-nos favoravelmente para seguimento ao plenário para discussão e votação. Este é o parecer, salvo o melhor juízo. Sala das Comissões, 10 de maio de 2018, Davi Marques de Amorim, vereador, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer a mensagem de veto número 3/2018, em razão à emenda supressiva número 6 do projeto de lei número 120, 5 de fevereiro de 2018, oriundo do chefe do Poder Executivo. Ementa: veto por interesse público, veto político, veto jurídico, definição da análise e apresentação de quitação de tributos para fazer jus ao benefício assistencial. Parecer: esta Comissão de Justiça e Redação recebeu do incerto senhor presidente, em tempo regimental, para análise e elaboração de parecer acerca de legalidade e constitucionalidade da mensagem de veto número 3/2018, da emenda supressiva número 6, de propositura dos vereadores Josenildo Bernardo da Silva, Ailton José da Silva, Davi Marques de Amorim, Edinaldo José da Silva e Maria Josélia de Macena, que suprimiu o inciso 3º do artigo 2º e suprimiu a linha H do inciso 1º do artigo 2º do projeto de lei número 120/2018. Neste sentido, o veto apresentado é em relação à supressão do texto. Artigo 2º. O benefício será concedido ao estudante que comprove possuir os requisitos mínimos exigidos a seguir: quitação de tributos com a fazenda municipal. Neste sentido, o veto apresentado é em relação à supressão do texto. Artigo 2º. O candidato ao benefício deverá preencher a ficha de inscrição que estará disponibilizada na sede da Secretaria Municipal de Educação, obedecendo às seguintes determinações: certidão negativa de débitos municipal. Olhando pelo foco social, é lógico que a exigência de quitação de tributos e de certidão negativa beneficiará as famílias que estiverem mais equilibradas financeiramente, prejudicando aqueles estudantes mais necessitados que não possuem condições de pagar seus tributos, sendo esses estudantes aqueles que mais precisam do poder público para mudar seu estado social. O projeto também não define se a exigência de quitação dos tributos é pessoal, tributo devido apenas em nome do estudante que solicita auxílio, ou de forma geral, como os tributos devidos pelos pais do estudante, tal como IPTU da casa, que o mesmo reside. É óbvio que este estudante não terá como pagar o IPTU devido pelos seus pais, nem tampouco conseguirá tal auxílio. O fato é que se o tributo não tem... o estudante como sujeito passivo da obrigação tributária, o mesmo não pode ser obrigado a pagar o tributo, ainda que resida na casa em que o pai do estudante seja devedor do IPTU, ou o locatário do imóvel seja o devedor do IPTU. Em relação ao argumento de renúncia de receita do veto, não existe no caso renúncia. Isso porque a municipalidade possui mecanismos de cobrança dos seus tributos através de execução fiscal que poderá ser proposta, independentemente de qualquer contraprestação social, desvinculando o auxílio transporte da cobrança de tributos. O que pode ensejar a improbidade administrativa do gestor é a não instituição dos tributos
e a inexistência de cobrança administrativa e judicial. Se o gestor busca atuar na forma legal, deve buscar também os meios legais de cobrança, sem criar situações que visem não a arrecadação, mas sim a negativa de um direito social. Pelo exposto, a mensagem de veto número 3/2018, em razão à emenda supressiva número 6 do projeto de lei número 120/2018, de 5 de fevereiro de 2018, sob análise, apresenta-se de acordo com as normas e regulamento, não apresentando nenhuma inconstitucionalidade. Assim sendo, não havendo óbice à sua apreciação e sendo assim, manifestamos favoravelmente para seguimento ao plenário para discussão e votação. Sala das Comissões, em 10 de maio de 2018, vereador Davi Marques de Amorim, relator desta comissão. Comissão de Justiça e Redação, parecer sobre mensagem de veto número 4/2018, em razão da emenda substitutiva número 7, do anteprojeto de número 120, de 5 de fevereiro de 2018. Ementa, veto por interesse público, veto político, veto jurídico, discussão sobre apresentação de frequência. Parecer, esta Comissão de Justiça e Redação recebeu do Ministério do TCU, vereador presidente, em tempo regimental, para análise e elaboração de parecer acerca de legalidade e constitucionalidade do veto número 4/2018 da emenda substitutiva número 7, de propositura dos vereadores Josenildo Bernardo da Silva, Ailton José da Silva, Davi Marques de Amorim, Edinaldo da Silva e Maria Josélia de Macena. Artigo 2º do projeto de lei número 120/2018. Pela redação do artigo 2º, dada ao projeto de lei número 120, temos. Artigo 2º. Além dos documentos de Estado, no parágrafo anterior, o beneficiário deverá apresentar a cada 60 dias, a contar do início do recebimento, o atestado de frequência às aulas, expedido pela instituição educacional ao qual o aluno esteja vinculado. Pela redação do artigo 2º, dada ao projeto de número 120 pela emenda substitutiva, temos. Além dos documentos listados no parágrafo anterior, o beneficiário deverá apresentar no início de cada semestre, a contar do início do recebimento, o atestado de frequência às aulas expedido pela instituição educacional a qual o aluno esteja vinculado. Observa que o veto apresentado tratou de questão política por interesse público. O veto estabelece que a cada 60 dias é a forma adequada para verificação da frequência do estudante. Como sabemos, qualquer certidão junto às instituições de ensino possui um custo, muitas vezes elevado. Ora, ao estabelecer que a cada 60 dias o estudante deverá apresentar frequência, o mesmo terá um custo muito maior que se for estabelecida a regra de que o estudante deverá apresentar no início de cada semestre. O estudante, com a emenda, terá apenas que arcar com 2 certidões no ano e restará aprovada a sua frequência. Da mesma forma que o projeto requer de uma forma menos dispendiosa e mais justa socialmente. Pelo exposto, mensagem de veto número 4, em razão da emenda substitutiva número 7, ao anteprojeto de lei número 120, de 5 de fevereiro de 2018, sob análise, apresenta-se de acordo com as normas e regulamentos, não apresentando nenhuma inconstitucionalidade. Assim sendo, não havendo óbvio a sua apreciação e sendo assim, manifestamos favoravelmente para seguimento ao plenário para discussão e votação. Este é o parecer da Comissão de Justiça e Redação, Sala das Comissões, em 10 de maio de 2018, Davi Marques de Amorim, vereador relator, vereador José Edivan da Silva, presidente desta comissão. Comissão de Justiça e Redação, parecer ao projeto de lei número 126/2018, 2 de maio de 2018, oriundo do chefe do Poder Executivo Municipal, ementa, direito constitucional, regimento interno, possibilidade, dispõe sobre a Junta Médica Oficial do município de Cupira, no estado de Pernambuco. Parecer, esta Comissão de Justiça e Redação recebeu do excelente senhor presidente, em tempo regimental, para análise e elaboração do parecer acerca da legalidade, constitucionalidade e redação do anteprojeto de lei número 126/2018, de 2 de maio de 2018, com a Junta Médica do município de Cupira. Trata o presente parecer da necessidade, análise de viabilidade do projeto de lei 126, que trata da composição, organização, funcionamento da Junta Médica do município de Cupira, no estado de Pernambuco. Ao verificar o texto apresentado,
De fato, constata-se a criação da junta, a forma de funcionamento da mesma, bem como estabelecer de que forma o servidor poderá apresentar e defender seus interesses perante a junta médica, estabelecendo direitos, deveres, recursos, prazo e circunstância em que a junta médica irá atuar. Verificando a constitucionalidade, não há, à primeira vista, qualquer vício de constitucionalidade ou legalidade, estando, inclusive, de acordo com a lei orgânica e o regimento interno desta Casa. Regimento interno da Câmara, artigo 59, compete à Comissão de Justiça e Redação, primeiro, opinar em caráter preliminar sobre o aspecto constitucional, legal e regimental de qualquer proposição. Segundo, manifestar-se expressamente sobre o aspecto formal de qualquer proposição. Terceiro e último, manifestar-se expressamente sobre o aspecto redacional e gramatical de qualquer proposição. Com relação à necessidade de correção apenas da palavra assistente, palavra para a palavra assistente na linha A, no inciso 3º do artigo 1º do referido projeto de lei. No mais, não há gramaticalmente necessidade de alteração do texto. Pelo exposto, o projeto de lei número 120/2018, 2 de maio de 2018, oriundo do chefe do executivo, sob análise, apresenta-se de acordo com as novas regulamentos, não apresentando nenhuma inconstitucionalidade, ilegalidade, apresentando apenas um pequeno erro redacional. Assim sendo, não havendo óbice a sua apreciação, e sendo assim, manifestamos favoravelmente para seguimento ao plenário para discussão e votação. Sala das Comissões, em 15 de maio de 2018, vereador Davi Marques de Amorim, relator, vereador José Edivan da Silva, presidente desta Comissão de Justiça e Redação. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Parecer ao anteprojeto de lei número 126/2018, 2 de maio de 2018. Ementa: Educação, Saúde e Assistência Social, regimento interno, possibilidade, dispõe sobre junta médica oficial do município de Cupira, no estado de Pernambuco. A Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social também seguiu para discussão e posterior votação em plenário deste Poder Legislativo. Comunicado. Amanhã terá uma reunião aqui no Poder Legislativo às 9 horas, na Câmara, junto com o pessoal do Banco do Nordeste, para falar do crédito amigo, tanto para grandes empresários quanto para micros empresários. Assunto relacionado a empréstimo. Pela ordem, vamos colocar sobre as questões dos vetos em discussão e votação. Veto de número 001/2018. Está em discussão. Algum vereador quer falar sobre os vetos? E eu vou explicar como seria a votação. A votação, votando sim, continua. Não.
É nominal a votação. A gente votando. Colegas vereadores, esse veto número 1 é relacionado à questão das vagas. Segundo o chefe do Poder Executivo, ele aí relacionou o seguinte, que com a emenda do vereador Bena, as vagas seriam cortadas em 5 pessoas. No caso, sairia de 405 para 400. E também mudaria a questão do percurso. Então, votando sim pela aprovação da derrubada do veto, E votando não pela continuidade do veto do prefeito. Votar sim, a gente vota a mantendo o veto. É isso mesmo. Sim, a gente mantém o veto. Então a gente derruba o veto. Derruba o veto. Sim, mantém o veto do prefeito. E não. Como voto o vereador Bonequinho sobre o projeto da... Meu voto é sim, senhor presidente. Voto o vereador Adriano. Sim pela aprovação. Voto o vereador Irmão Hernandes. Eu voto sim pela manutenção do veto. Vereador José Edvan. Voto sim. Vereador Tissico. Voto sim, presidente. Vereadora Zélia Parteira. Voto não. Vereador Nádio Farelo. Eu voto não, senhor presidente. Vereador Davi Amorim. Voto não, senhor presidente. Vereador presidente, vota sim. Vamos para os vetos de número 02/2018, que esse aqui é em razão do que, Ivan? Autorização do veto. O veto à emenda número 2 se trata daquela visita que a assistente social teria que fazer a cada 2 meses. E nós colocamos aqui na emenda, essa casa aprovou, que a cada 6 meses o assistente social precisaria ir para ver a situação socioeconômica de cada estudante. Como voto, vereador Bonequinho? Sim, senhor presidente. Vereador Adriano? Sim pela aprovação. Vereador Irmão Hernandes. Sim pela manutenção do veto. Vereador Zé Edvan. Voto sim. Vereador Tsico. Voto sim. Vereadora Zélia Parteira. Voto não. Vereador Nádio Farelo.
Voto não, senhor presidente. Vereador Otávio Amorim. Voto não, senhor presidente. Vereador presidente, voto sim. 6-3. A emenda, o veto, a emenda número 3, se destina àquela situação tão debatida que foi nesta casa, que é a questão da certidão negativa de débitos, onde a gente viu que realmente tinha muitos estudantes que os pais tinham débito com a Receita Municipal e, por este motivo, alguns estudantes sofreriam sanção a respeito disso aí. Então, nós colocamos a emenda, foi aprovada por unanimidade nesta casa e neste momento iremos votar o veto. Sim, para continuar o veto e não para a rejeição do veto. Vamos voto, vereador Bonequinho. Sim, senhor presidente. Vamos voto, vereador Adriano. Sim, pela aprovação. Voto, vereador Irmão Hernandes. Sim, pela manutenção do veto. Como voto, vereador José Edvan. Voto sim. Vereador Tissico. Meu voto é sim. Vereadora Zélia Parteira. Meu voto é não. Vereador Nádio Farelo. Meu voto é não, senhor presidente. Vereador Davi Amorim. Não, senhor presidente. Vereador presidente, voto sim. 6-3. O veto número 4 é referente àquela emenda que foi tão discutida nessa casa. Emenda esta que nós colocamos para que o aluno só apresentasse a sua declaração de frequência à escola a cada 6 meses, no caso, a cada semestre. E aqui esta casa, por unanimidade, aprovou que a declaração seria dessa forma, a cada 6 meses, enquanto o prefeito queria a cada 2 meses. Sabemos que essa declaração tem um custo elevado, que esta casa foi debatido com alguns estudantes que seria cobrado R$ 40 por cada declaração. Então, votando sim, continua valendo o veto do prefeito. E votando não, pela derrubada do veto do prefeito. Vamos voto, vereador Adjailson Bonequinho. Meu voto é sim, senhor presidente. Vamos voto, vereador Adriano Carneirinho. Sim, pela aprovação. Como voto, vereador Irmão Hernandes. Voto sim pela manutenção do veto. Vereador José Edvan. Voto sim. Vereador Tissico. Voto sim. Vereadora Zélia Parteira. Voto não. Vereador Nádio Farelo. Ô presidente, antes de eu votar, eu gostaria que o senhor podia fazer um ofício convocando o gerente do Banco do Brasil, para a gente conversar com ele, porque o povo está reclamando muito, porque o banco está pronto e ninguém, o banco está fechado, o povo só reclamando. E meu voto é não, senhor presidente. Vereador Davi Amorim. Voto não pela derrubada do veto. Vereador presidente, voto sim, 6-3. Todas as emendas foram colocadas nessa casa. Foi derrubado e continua valendo o veto do prefeito. Para a discussão. Pois não. Verdade. Anteprojeto de lei número 126/2018, a emenda dispõe sobre a composição, organização e funcionamento da Junta Médica Oficial do município de Cupira, no estado de Pernambuco, e da outras providências. Este projeto é um projeto que cria a Junta Médica, né, para avaliações de vários serviços prestados ao município, que alguns funcionários, muitas vezes, precisam se afastar, licenciar, e essa junta será criada para isso. Então,
entrará em tramitação agora nesta casa para discussão e posterior votação. Vale salientar que esse projeto precisa de 2/3 dos votos desta casa, no caso 8, e é matéria para 2 votações, 2 discussões e votação. Faculta a palavra para o vereador que queria falar sobre o projeto. Vamos colocar o projeto de lei da criação da junta médica em votação. A votação será nominal. É, votando sim pela aprovação e não pela rejeição do projeto. Como vota o vereador Bonequinho? Meu voto é a favor do projeto, sim, senhor presidente. Voto vereador Carneirinho? Sim pela aprovação. Vereador Irmão Hernandes? Meu voto é sim pela aprovação, senhor presidente. Vereador José Edvan? Voto é sim. Vereador Tocico? Meu voto é sim, senhor presidente. Vereador José da Parteira? Voto sim pela aprovação. Vereador Nádio Farelo? Eu voto sim, senhor presidente. Eu vereador voto a cama assim bonita, tudo calmo, né? Sim pela aprovação. Vereador presidente, voto sim pela aprovação. Aprovado unanimidade em primeira votação. Vou pedir para o primeiro secretário fazer a leitura do projeto sobre a emenda do título de cidadão ao radialista Valderlin Santos. Excelentíssimo senhor vereador, membro da mesa diretora, nobres colegas vereadores e a vereadora Zélia Parteira, com os melhores cumprimentos, valemos-nos do presente para respeitosamente fazer chegar ao conhecimento de vossas excelências o incluso projeto de resolução de nossa iniciativa que visa outorgar título de cidadania ao ilustre munícipe, o radialista Valderlin Francisco Damascena Santos, que há muito tempo é radialista de nossa cidade, escolheu Cupira como sua morada permanente e reconhecidamente presta valiosa contribuição, colaborando sobremaneira para o pleno desenvolvimento do nosso município, inclusive na área. Esperando poder contar com acolhimento e endosso dos novos pares para aprovação da justa homenagem, aproveito o ensejo para renovar os meus protestos de estima e apreço. Ricardo Tobos Campina da Silva, vereador, autor. Projeto de resolução número 1/2018, ementa. Dispõe sobre a outorga do título de cidadão cupirense ao ilustríssimo radialista Valderlin Francisco Damascena Santos e da outras providências. O nobre vereador da Câmara Municipal de Cupira no estado de Pernambuco, Ricardo Tobos Campina da Silva, no uso de suas atribuições legais e de conformidade com o que estabelece as normas legais vigentes, especialmente o inciso 7º do artigo 62 do Regimento Interno, propõe para a deliberação do augusto plenário da Câmara de Vereadores de Cupira no estado de Pernambuco o presente projeto de resolução. A mesa diretora da Câmara Municipal de Cupira no estado de Pernambuco, no uso de suas atribuições constitucionais, legais e regimentais, resolve. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão cupirense ao senhor Valderlin Francisco Damascena Santos, digníssimo radialista da cidade de Cupira no estado de Pernambuco, que fixou sua residência em Cupira desde o ano de 1992 e sempre pautou seus esforços e trabalho visando sempre o progresso da cidade de Cupira no estado de Pernambuco. Atuando na área de comunicação, sendo líder de audiência na região, com um estilo que mescla jornalismo, policial, reivindicações popular, denúncia, entrevistas e variedades. Artigo 2º. A honraria de que trata o artigo anterior será conferida em sessão solene a ser convocada futuramente pelo presidente da Câmara Municipal de Cupira no estado de Pernambuco, especialmente para esse fim. Artigo 3º. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Revogam-se as disposições em contrário. Sala das sessões, em 2 de abril de 2018. Ricardo Tobos Campina da Silva, vereador, autor. Exposição de motivos e justificativas. O homenageado Valderlin Francisco Damascena Santos é de uma família de 6 irmãos, sendo que é o 2º filho do casal José Lins dos Santos e Valdenise Damascena de Barros Santos, pois desta união nascendo 6 filhos. Os demais são Ângela Cristina, Jorge Henrique, Elvira Carine, José Valdênio e Patrícia Daniele.
Seu pai, o senhor José Lins dos Santos, natural de Escada no estado de Pernambuco, era policial militar. Quando se aposentou, decidiu deixar Caruaru e indo morar com a família na cidade de Altinho, no estado de Pernambuco, no ano de 1973. Sendo Valder Lins, natural de Caruaru, Pernambuco, nascido aos 11 dias do mês de janeiro de 1967 e ainda muito jovem, foi morar em Altinho aos 6 anos de idade. Na cidade de Altinho, seguiu e completou sua formação educacional, tendo passado pela escola José Lins de Figueiredo e Colégio Comercial de Altinho. O primeiro emprego, com carteira assinada, foi como auxiliar de almoxarifado da empreiteira que asfaltou o trecho Agrestina-Altinho em 1986. No ano seguinte, soube da esperada notícia. A rádio difusora de Caruaru estava realizando concurso para locutores. Não teve dúvida. Inscreveu-se, após se submeter a dois internos processo seletivo, foi aprovado. Em primeiro lugar, começava finalmente sua carreira como radialista, quando pelas mãos do gerente Liesde Interaminense, teve o registro em carteira naquele agosto de 1987. Começou como repórter de rua para o programa A Voz do Povo, assumindo aos poucos outras funções na rádio difusora, até quando se afastou da emissora em maio de 1989. Foi então para a TV Pernambuco, através de uma empresa terceirizada, a COSAPA. Atuou certo tempo em Recife, afastado de rádio. Em junho de 1992, voltou à radiofonia, ingressando na Rádio Agreste FM, na cidade de Cupira, no estado de Pernambuco, permanecendo por um ano. Passou um tempo fora, até que foi chamado de volta, ficando agora por uma temporada maior, 13 anos, de 94 a 2007. Em 2008, transferiu-se para a Rádio Verdade FM de Bonito, no estado de Pernambuco, permanecendo por cerca de um ano. Em julho de 2009, estreou na Rádio Nova FM de Cupira, no estado de Pernambuco, e em 2011, chegou à Rádio Liberdade de Caruaru, também no estado de Pernambuco. Ali, ele apresentou o programa policial A Hora da Justiça, trabalhando concomitantemente a Nova FM, da qual se afastou em 2012. No ano seguinte, saía da Rádio Liberdade, voltando para a Rádio Agreste FM de Cupira, no estado de Pernambuco, onde se encontra até os dias de hoje comandando o programa O Agreste Reclama, líder em audiência na região, o qual tem estilo jornalístico, policial, reivindicações populares, denúncia, entrevista e variedades. Atualmente, residente em Cupira, Valder Lins tem apenas o ensino médio completo e diz sentir-se um pouco incomodado em relação a uma graduação em comunicação social, em função de não haver uma cobrança maior dele próprio e da empresa em que trabalha. Valder Lins Santos é casado com Maria Gislaine Cristina de Souza Santos e pai de Wendler de Souza Santos. Competente e compromissado, nosso homenageado, sempre foi considerado um excelente radialista de nossa cidade, sempre visando oferecer o melhor na área de comunicação aos nossos munícipes, e desde que aqui chegou, nunca se ausentou, fixando residência, escolhendo Cupira no estado de Pernambuco, para viver com a sua família, e assim permanece até os dias de hoje. Por essas e outras qualidades, que até hoje lhe são predominantes, e que vimos apresentar a nossa proposta para análise e endosso do Nobis Pares. Sala das Sessões, em 2 de abril de 2018, Ricasso Tobos Campina da Silva, vereador, autor dessa propositura. Uma palavra sobre o projeto, vereador Bonequinho. Oi. Em nome do presidente da casa, Ricasso Tobos Campina, eu saudado e mais colegas vereadores, bom dia. Senhores e senhoras presentes, os que estão ao vivo aí pelo blog Ilemar Júnior, bom dia a todos. Ricasso, parabéns aí pelo título de cidadão dado ao colega, amigo aí, Valder Lins Santos. Eu vendo o histórico da sua vida aqui, no decorrer do seu tempo aqui na cidade de Cupira. Muito bonito, histórico, merecidamente, um cara amigo, um cara que só
só contribuiu pela nossa cidade. Para mim é um orgulho votar e dar um título de cidadão a um amigo da qualidade do radialista, Walder Lins. Para mim é uma honra e ter meu apoio. Muito obrigado a todos aí. Uma palavra, vereador José Edvan. Senhor presidente, colegas vereadores, senhores e senhoras aqui presentes, não poderia deixar de usar essa tribuna por um momento considero especial. Walder Lins, ele se confunde com Ailton Lira, com William Alves, com Pastor Rinaldo, com Titão, mas acredito que nós, em viagens que a gente vem do Recife ou de Maceió, quando a gente escuta a voz de Walder Lins, a voz de William Mar ou de Ailton Lira, que na minha opinião são os pilares dessa rádio, a gente se sente em casa, na realidade. Eu sou suspeito para falar de Walder Lins porque se trata de um amigo particular, mas o senhor está de parabéns, presidente, porque são pessoas do caráter de Walder Lins que, na minha opinião, ele já é um cidadão cupirense, porque ele é casado com uma cidadã aqui do nosso município, mas precisava de um outorga, de um documento para falar na linguagem bem popular. Então, gostaria de lhe dizer, senhor presidente, que conte com o meu voto, conte com o meu apoio, que Walder Lins merece sim ser cidadão cupirense. Obrigado. Uma palavra, vereador Irmão Hernandes. Senhor presidente, senhores edis ou camaristas, senhoras e senhores aqui presentes, um bom dia a todos. Sinto-me honrado em vir à tribuna dessa casa mais uma vez, desta feita primeiro para parabenizar Vossa Excelência pela autoria do projeto que outorga o título de cidadão cupirense ao radialista Walder Lins Santos. Walder Lins Santos, como já falou o orador que me antecedera, o vereador Edvan, esse título vem apenas chancelar o que ele já é na prática. Eu lembro-me do radialista Walder Lins, no início da década de 90, quando trabalhei, ao ingressar no Estado, na Polícia Militar, quando vim trabalhar numa festa de Jerico em Panelas, não conhecia bem a região aqui na época, e lembro dele ali já fazendo a cobertura daquela festa em um trio elétrico, e eu vendo a desenvoltura, e os tempos passaram, e sua qualidade como profissional da imprensa só foi aprimorada, né? Só melhorou. Então, tanto ao profissional de rádio, quanto à pessoa do Walder Lins, para mim, nada mais justo do que essa casa conferir a ele esse título de cidadão cupirense. Então, senhor presidente, está de parabéns e conte com o meu apoio e com o meu voto em favor do projeto. Muito obrigado. Com a palavra, vereadora Zélia Parteira. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, muito bom dia. Falar de radialista Walder Lins, conheço Walder Lins desde a década de... Quando eu o saudoso vice-prefeito Zé Ricardo foi candidato, eu candidata pela primeira vez como vereadora. Acompanhei Walder Lins, quero muito bem a Walder Lins, como eu quero a todo radialista de Cupira. A compadre Reinaldo, a Wilamar Júnior, a Wilamar Pai, como todos que ali frequenta, que faz a radialista. Eu gosto de todos.
e do Valdelins, que conviveu comigo, inclusive, ele namorou com a minha filha Dioneide. Acho que é de Ivan Lembra. Então, foi quase como um filho junto comigo. Quero parabenizar a Vossa Excelência, senhor presidente, está de parabéns. E meu voto é a favor. Jamais eu faria uma coisa dessa, votar contra um amigo, como é um amigo de todos aqui. Vocês são uns filhos para mim. Meu muito obrigado e tenha um bom dia. Hein? Agora com a prima. As cédulas estão aqui, a gente vamos chamar os vereadores, entregar a cédula, envelope, vai até na tribuna e faz a votação. Aqui vai estar sim pela aprovação e não pela rejeição. Convido o vereador Bonequinho. Vereador Adriano. Vereador Hernandes. Vereador Zé Edvan.
Vereador Ticico. Vereadora Zélia Parteira. Feira de Nádio Farelo. Vereador Davi Amorim. Vereador Presidente. Convido para fazer a contagem do voto agora, dois escrutinadores. Convoco o nosso amigo Ilamar Júnior para contar o voto. E o nosso amigo que está aqui, Caio. Sim, pela aprovação. Um voto pela aprovação. Dois votos pela aprovação. Três votos pela aprovação. Quatro votos pela aprovação. Cinco votos pela aprovação. Sete votos pela aprovação. Seis votos pela aprovação.
7 votos pela aprovação. 8 votos pela aprovação. 9 votos pela aprovação. Aprovado por unanimidade. Desta forma, encerro os trabalhos dessa sessão e desde já convoco todos os vereadores para a próxima sessão ordinária. Convoco todos os vereadores para que a gente abra nova sessão, para que aprove, para que vote no projeto 126, que é de caráter de urgência. Cumprimento aos excelentes colegas vereadores, senhoras e senhores aqui presentes, que havendo número legal, declaro aberto os trabalhos da 8ª reunião ordinária. Registro a ausência dos vereadores Beno Júnior e Ailton da Boa Vista. Iniciaremos nossas atividades com a leitura de um trecho de Bíblia Sagrada. Para o qual convido o primeiro secretário a fazer a leitura e convido todos os caras de pé. Bom dia a todos. Vou ler em Mateus 21, de 1 a 4. A entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. Quando se aproximaram de Jerusalém e chegaram a Betfagé, ao Monte das Oliveiras, enviou Jesus dois discípulos, dizendo-lhe: Ide à aldeia que aí está diante de vós, e logo achareis presa uma jumenta, e com ela um jumentinho. Desprendei e trazei-mos. E se alguém vos disser alguma coisa, respondei-lhe que o Senhor precisa deles, e logo os enviará. Ora, isto aconteceu para se cumprir o que foi dito por intermédio do profeta. Dizei à filha de Sião: Eis aí, te vem o teu rei, humilde, montado em um jumento, num jumentinho, cria de animal de carga. Amém? Início do pequeno expediente. Com esse pronunciamento divino, declaro aberto o trabalho desta sessão. Dando prosseguimento aos trabalhos. Peço para que o primeiro secretário faça a leitura do expediente do dia. Deixando bem claro para os colegas vereadores que esta sessão foi aberta por motivo do projeto 126, que cria a Junta Médica do município em caráter de urgência. Então, para que a gente podemos dar a maior brevidade possível, estamos abrindo, como o presidente abriu esta sessão, para discussão e segunda votação do projeto número 126/2018, deixando bem claro que a ata da reunião anterior, que é da 7ª reunião desse período, será lida na 9ª reunião, para o qual nós devemos assinar. Projeto de lei número 126/2018, 2 de maio de 2018, a ementa é a seguinte: dispõe sobre a composição, organização e funcionamento da Junta Médica Oficial do município de Cupira, no estado de Pernambuco, e da outras providências. O projeto está em discussão e segunda votação. Algum vereador deseja usar a palavra? Vamos colocar o projeto, já foi discutido em primeira votação, em discussão. O voto, vereador Bonequinho, sobre o projeto da Junta Médica. Meu voto é sim, senhor presidente. O voto, vereador Carneirinho. Sim pela aprovação. Vereador Irmão Hernandes. Meu voto é sim pela aprovação. Vereador José Edivan. Edivan vota sim, senhor presidente. Vereador Tissico.
Meu voto é sim, senhor presidente. Vereadora Zélia Parteira. Sim, pela aprovação. Vereador Nádio Farelo. Sim, pela aprovação, senhor presidente. Vereador Davi Amorim. Sim, pela aprovação. Vereador presidente também vota sim para aprovação. Aprovado por unanimidade em segunda votação. Segunda e última. Desta forma, encerro os trabalhos desta sessão e desde já convoco todos os vereadores para a próxima sessão ordinária, no próximo dia 22 de maio de 2018, a partir das 9 horas da manhã, terça-feira. 9 horas da manhã. Lembrando a todos que a reunião será terça-feira. Terça-feira agora.